opinião da gente da conseguir é que começa por definir os limites de relação entre a semiologia e a arquitetura e os problemas e questões colocados pela arquitetura à análise semiológica. Estabelece a semiologia como não apenas a ciência do sistema, mas a ciência que estudou os fenómenos da cultura, como se fosse estabelecido, e limita a arquitetura aos fenómenos arquitetónicos propriamente ditos, mais os designs, mais os projetos humanísticos. E elenca dois, um desafio e dois problemas. O principal desafio parte do princípio de que os objetos arquitetónicos não comunicam. Segundo momento, não são possíveis para comunicar, mas funcionam. Os problemas é que quando a simbologia pretende fornecer as chaves primitivas para os fenómenos culturais, acelera-se mais se as funções podem ser interpretadas sob o aspecto do ponto comunicacional. E segundo, distinguir-se o facto de ver as funções sobre o aspecto comunicacional permitirá compreendê-las e defini-las melhor, juntamente com funções, e nelas descobrir outros tipos de funcionalidade igualmente essenciais que é por a consideração de funcionalismo e poder de distribuir. Então, eu parto então para definir a arquitetura qual é o ponto comum entre a arquitetura e a comunicação. Uma consideração fenomenológica da nossa relação com o objeto de campo diz, antes de mais nada, que comumente fomos a arquitetura com o facto de comunicação mesmo sem exclusividade da funcionalidade, isto é. Se tomarmos um exemplo do homem primitivo que o meio por fim seria uma caverna e vê nela um abrigo, algo que o imita um espaço externo e que apesar do vento e do frio e da chuva lhe proporciona abrigo, ele começa a tomar essa caverna como o mesmo que não tenciona utilizá-la e mesmo que veja apenas o desenho da caverna, começa a assimilar a caverna como um símbolo. Acontece aquilo que o Roland Barthes e o Metzismologia diz, a partir do momento que existe sociedade, todo o mundo se converte em símbolo daquele outro. Então, o que é que distingue o estímulo da comunicação? O estímulo será quando alguém fecha os olhos, quando desce a mão esbalhar, já a comunicação pressupõe outros mecanismos. No caso de um carro que se aproxima, e ao perceber os signos, o ruído e o carro, consegue afastar-se, interpretando já o ruído como um sinal de algo que lhe pode provocar um desconforto, uma cena. E depois coloca a simples questão: será que a arquitetura propõe estímulos deste tipo? E ele utiliza um estímulo da escada, isto é, se a escada tiver um percurso, é necessário que mantemos o suficiente dos pés para ultrapassar a escada. Mas, por outro lado, é necessário que o indivíduo tenha aprendido que é uma escada e para que é que serve, para poder subir. A partir do momento em que reconhece a função isolada como um estímulo necessitante, a escada isolada passa a comunicar a sua função e a função que permite fazer, o que é que ele permite fazer. Nesse sentido, o que permite o uso da arquitetura passar, entrar, subir, estender-se, forçar-se, etc. Não são apenas as funções possíveis, mas antes mais nada, os seguintes ligados, muitos que vão ao uso funcional. E o caso do paradigmático de Pontoreiro, no qual as pessoas se dispõem a utilizar uma coisa que não existe. No entanto, nem tudo é, tem esta função. Por exemplo, a abóbora da caverna não funciona desta maneira, tem sempre esse significado. Passado isto, passa a caracterizar o signo arquitetónico. E nesta caracterização ele descarta duas abordagens semiológicas e propõe uma abordagem que se chama de impostação semiológica e a qual não apoia a caracterização do signo com base em determinados tipos de estímulo, nem se fundamenta os objetos reais que é temporal, a caracterização do signo, mas esse apenas um significado edificado que um determinado contexto cultural tem um significado. Nesse sentido, em seguir, ele vai então perceber quais são as funções contidas nos signos. E ele começa por, e antes de chamar funções, chama de conotação e comutação. No caso da conotação, um objeto de uso é sobre o aspecto comunicacional do significado, aquele significado exato e condicionalmente notado para qual é a função, ou seja, o primeiro significado do edifício são as operações que se devem de realizar para habitá-lo. No objeto arquitetónico, não há como forma de habitar. No entanto,
a denotação ao lado mesmo que não se for a dela. Já tínhamos visto anteriormente que conseguimos perceber para que é que ela serve, às vezes somos impedidos a fazer uma atividade da função, porque no entanto não existe, caso das janelas falsas. No entanto, apesar disto tudo, ele alerta para um facto, que é o caso do elevador. Tal como a chegar, o elevador denota a função de deslocamento vertical. No entanto, esta função só pode ser acionada por quem possui os códigos. No caso do óbito primitivo, nada se diria ao objeto de elaborar um painel com botões de comunicação, de juízo e etc., pois o óbito primitivo não possuía os códigos que permitem elaborar o elevador. É necessário, ao objeto de vista, tornar funcional de forma nova, apoiar-se em processos de purificação existentes. A permutação. O objeto arquitetónico pode permutar uma função, mas pode permutar outras coisas. No caso da gruta, permutando uma vida, com o passar do tempo, poderá passar a permutar família, grupo comunitário, segurança, etc. Por um lado, a gruta denota uma vida, por outro, não será útil a permutação de intimidade e segurança, conexa aos seus valores simbólicos. De forma a não estar a utilizar a computação e a computação, ele vai utilizar as denominações funções de primeira e funções segundas. As funções de primeira ficam, portanto, as denotadas e as funções segundas desconotadas. Isto não tem uma visão de discriminação psicológica, significa que uma coisa mais interessante que a outra, significa apenas que normalmente as denotadas sucedem-se às denotadas. Estas funções, muitas vezes, podem se misturar. E eu utilizo um caso um exemplo histórico que permite compreender o lançamento destas duas funções. Os criadores do código questionam-se sobre o código do código e, em particular, sobre o lance de prova da obra e do arco das rivais. As hipóteses mais importantes resumem-se a três. A válvula ogival nas capitais equivocadas funciona como suporte, não tem valor de suporte, embora dê essa impressão, ou, embora tendo esse valor de suporte no decorrer da construção, funcionando como uma espécie de estrutura provisória, acabou de se manter no lugar. Qualquer que seja a interpretação, o cruzamento das ogivas denota uma função, mesmo que não esteja a fazer. Ou seja, se não existe, apesar de se não existe, mantém-se um valor comunicacional do cruzamento das ogivas, tanto mais intencional e válido por ser articulado para comunicar uma função, não para comunicar. De seguida, os significados arquitetónicos da história. No curso da história, pensando que o humano é um último objeto, o uso pode ser submetido às críticas de todos. Primeiro, perde-se a função primeira. B. Permanecem as funções segundas numa proporção razoável ao caso de partente, como se depende da função de fundo, mas capta a segunda parte das comunicações simbólicas, com base no sistema de processamento filológico que se espera a ver. 2. Permanece a função primeira, perdem-se as funções segundas, por causa da obra antiga, assumida sem consideração dos seus códigos de origem, ou inserida no contexto específico, que se refere busca como objeto de uma educação sofisticada, mas considerando a funcionalidade imediata e, portanto, usando-a para iluminar. Terceiro, perde-se a função primeira, perdem-se quase todas as funções segundas e substituem-se as funções segundas por subprodutos de enriquecimento, por exemplo, o tipo das pirâmides. Já não sentidas tudo o fundo de tomates, que é o código que se envolve, as tecnológicas e o meio, porém, não consigo todas as coisas, desde os artigos para o terceiro, o pior que não assumam condições literárias mais ou menos utilizadas. A função primeira torna-se função segunda. É o caso da banda desenhada, criada por Roger Schinstein. A mulher que chora já não denota a mulher da história chorando, mas conota, entre outras coisas, a imagem de uma mulher chorando, que está conseguindo-se a situação da vida. No caso, perde-se a função primeira e substitui-se outra função primeira. Transformam-se as funções segundas com códigos de enriquecimento. É o caso de este do jurado, que é transformado em um efeito, adaptando uma nova forma de utilidade, enquanto que as comunicações conexas à procuração do objeto, válidas para os utilizadores originais, se deformam e conotam algo diferente, como analogias com o objeto contemporâneo ou barbárie, ingenuidade popular, etc. Neste caso,
As funções primeiras são vagas desde o início, as funções segundas são imprecisas e deformadas. No caso da praça dos três poderes é vazia. As formas curtas e convexas dos anfiteatros e das câmaras de forma vertical, central, não denotam de imediato a função das construções. Os anfiteatros parecem esculturas e não denotam, por exemplo, algo facilmente reconhecível. De início, os cidadãos viram na forma côncava da câmara uma grande tigela onde se eleitos de fogo florimos do horário público. Consumo e a recuperação das formas. As oscilações entre as formas e a história são um jogo de oscilações entre estruturas e eventos, entre comunicações físicas e estáveis e o jogo de trabalho dos acontecimentos que conferem aos significados. É nesta mecânica que se baseia o fenómeno indicado pelo consumo das formas e a obsolescência dos valores estéticos. A obsolescência dos valores estéticos é mais evidente em termos em que os eventos sucedem com maior frequência, mas há um aspecto paradoxal. O custo contemporâneo da nossa época não pode parecer o tempo de consumo rápido de formas. É, na verdade, um estudo histórico que as formas se recuperam com maior rapidez e que se conseguem além da aparente obsolescência. Ou seja, a recuperação filológica do nosso tempo auxilia as recuperações das formas, mas existem vazias. Esvazia até as recuperações de importância. Isto é, pode-se reportar um bocado, pode metermos para o convite indicado como a doença histórica do mundo inteiro, um excesso de conhecimento que não se transformava em renovação. Portanto, movimos a história com sobre totalidades, vazia e as reformas, privas e enriquecem de significado. E a partir deste momento, os semeadores, tomando conhecimento destes ciclos, de associação de significado e significados, de mecanismo de substituição de significados, começa a estar consciente do problema de que necessita projetar as funções primeiras como variáveis e as funções segundas como abertas. Os códigos arquitetónicos. É que classificam os códigos arquitetónicos em dois tipos de códigos. Os códigos sintáticos, os que têm uma lógica estrutural, e os códigos semânticos, os que têm, ou seja, a elementos arquitetónicos, portanto, elementos implantando funções primeiras, implantando funções segundas, ou até caráteres distributivos e a articulação em géneros tipológicos, ou seja, o hospital, a vila, a escola, e tipos especiais, tipos espaciais, tempo de plano de nota, em forma de nos ver. A lista poderia estender-se. A arquitetura de comunicação de massa. É que apresenta aqui alguns pontos comuns entre a comunicação de massa e a arquitetura. São eles. O discurso arquitetónico é persuasivo, parte de premissas adquiridas, liga-se a elementos conhecidos e aceitos e induz um determinado tipo de consenso. Vou mudar desta forma, porque assim foi proposto. O discurso arquitetónico é psicológico. Uma suave violência, que passa, aliás, totalmente despercebida, sou levado a seguir as instruções do arquiteto, o qual apenas não significa funções, mas as promove e induz. O discurso arquitetónico é fluído na desatenção. Como se fluem os discursos fílmicos ou televisivos, que se fazem desenhar, chamados policiais, etc. A mensagem arquitetónica pode carregar-se de significados errados, sem que o destinatário perceba estar com eles, portanto, não pressa. E aqui podemos utilizar dois exemplos. O caso do tipo que utilizava há anos de 1000. Para obter uma distinção sexual em vez de estar atraída à função primitiva e estética, ou no caso de um tipo que se abriga na chuva ou vê uma martelo numa igreja, tropas, porque nem sequer está percebendo o tipo especial de traição que está a fazer. Nesse sentido, a mensagem que tem toda a dentro de uma área tem de morar assim, e o máximo de responsabilidade que é, pode usar a forma como quiser.
Por último, a arquitetura está sujeita à rápida obsolescência e sucessão de significados, se não postular um curso filológico. Ao contrário do que acontece com o quadro do poema e a semelhança do que acontece com os trajes de um museu popular que vem da Índia no sul. Por fim, a arquitetura move-se de uma cidade de galerias, ou seja, um arquiteto. Para ser arquiteto, a não ser que faça umas um projeto apenas para se iniciar um projeto autónomo, necessita de entrar no mercado, está sujeito às normas do mercado para poder praticar a arquitetura. Por outro lado, a arquitetura consegue comunicar, porque olha para a arquitetura de outra maneira. A arquitetura não é apenas uma organização de massa. Ela possui aspectos realísticos e inventivos para a polícia da sociedade do Rio, para a sua tela da crítica. E toda a verdadeira arquitetura, já calculou, não só quando é uma máquina para morar, ou que nota uma ideologia, mas quando critica, apenas com seus subsistidos, modos de evitar e tecnologia de evitar e de nos percebíveis. Através da criação de um faz o estímulo. O estímulo da mutação, vemos que em arquitetura os estímulos são simultaneamente tecnologias. Portanto, oferece ao mesmo tempo o visual ou uma leitura significativa capaz de dar um acrescente formativo, informa-se sobre algo novo, quanto mais quer fazer habitar um algo novo, quanto mais quer fazer habitar um algo novo, mais visual, mediante a articulação das funções do mundo e das funções comunitárias. De seguida, ele propõe que a arquitetura deve prescindir dos próprios códigos. Ele elenca aqui uma série de códigos que são os códigos arquitetónicos e propõe que sejam substituídos por eles. E para compreendermos esta proposta, ele também propõe, por exemplo, o Luco Rodrigues, propõe que se elevem os edifícios e que os edifícios deixam de ter uma linha boa, quase que uma leitura de tipo ponto, portanto, sai totalmente da tipologia adquirida. No entanto, no contexto da cidade ideal e no usuário, está apto a reconhecer a função do fim de usar o nome. Isto para o dia faz perceber a operação arquitetónica de uma expressão de exigências, desejos existenciais, desiderados existenciais. As tendências implícitas do desenvolvimento da cidade associada à cidade industrial e, por assim dizer, passou um código de exigências futuras e mesmo na situação presente. Com base na atual, se estabelecem as novas funções e as novas formas arquitetónicas. Por outras palavras, primeiro verificou funções possíveis e ainda não claramente distinguidas pela arquitetura tradicional. E a seguir, elaboro um código das formas que devem montar. Procuro um sistema de relações que seria de base à elaboração dos códigos, os significados arquitetónicos para a arquitetura, para poder fazer elaborar uma linguagem arquitetónica. O fez sociólogo e político, higienista, humanista. Os códigos antropológicos. Aqui nos códigos antropológicos é que visão. Uma sociedade conhecida estudada dentro do âmbito da antropologia. E portanto, quais são as atitudes que o arquiteto poderia tomar mediante esse estudo que ele recebeu do antropólogo? A primeira atitude seria a sua integração do sistema social vigente, portanto, ele aceita as normas de convivência, aceita as normas da sociedade, as exigências do grupo social, tal como é. A segunda atitude que pode tomar é obrigar as pessoas a viverem de modo totalmente diferente. Portanto, viver com plantas, não permitindo as relações semelhantes às existentes naquela sociedade e obrigar a viver de maneira diferente, submetendo um bocado os códigos existentes. A terceira hipótese, que é o arquiteto tem presente um código de base e deles tudo em situações inusitadas, mas permitam o seu sistema de articulação. Ou seja, eles com o que existe, propõe uma nova forma de mudar, com base no novo modelo que eles propõem. A arquitetura não se
sentido de estudo ao sistema de expectativas possíveis da sua disponibilidade, invisibilidade e aceitabilidade, e possibilidade de relacionar-se com os estudos da sociedade. Conclusão. Restringir a arquitetura a palavras como significam funções. Não cabe à arquitetura expansiva. Ou então, tendo individualizado formas fisiológicas das funções, a serem promovidas e mudadas, se melhorar o seu sistema de tipo, significa assim não só obrigar a usar o sistema de tipo, mas também evitar áreas para os alunos. Estamos perante as. Os dois falecimentos têm o seu arquiteto. O primeiro, o arquiteto não teria senão que obedecer às decisões sociológicas e políticas e decidir em seu lugar. Sabe que deveria as palavras adequadas para fazer por eles que não pudessem que os seus colegas não podem seguir. No segundo caso, o arquiteto, e bem sabemos que quando essa situação do melhor arquiteto do julga-se diminuir a superfície da história. Cabe ao arquiteto projetar funções primeiras variadas e funções segundas abertas, para que não sejam sugeridas efetivamente para os desenhadores. Se não ligar à arquitetura, como uma arquitetura, um design, um projeto de organismo. Os arquitetos estudaram completamente os sistemas de funções executivas para analisar o dentro do futuro, relacionaram aspectos biológicos, sociológicos, políticos, sistémicos, orientação, etc., e traduziram-nos em códigos arquitetóricos, inventando sistemas de significados ao fundamento da cidade, com as formas tradicionais para poderem articular com as suas prioridades inéditas, informativas, mas razoáveis. No entanto, os arquétipos, que podem entender, tinham aceitado provavelmente as funções identificadas por conjunto sociológico político, jogaram com o facto de Brasília ter sido construído desta nova história, graças a seus genes. O que aconteceu foi precisamente o contrário. Os construtores brasileiros que viviam habitá-la eram um nível superior aos lugares disponíveis e assim, à margem da cidade, funcionou como bandeirante uma escola da favela. As superquadras sul foram construídas primeiro e melhor que as superquadras norte e, embora mais recentes, demonstram sinais de comunicação, os concluídos dos altos funcionários foram mais facilmente, mas não assim, o que desejava a comunidade. A taxa de imigração superou as previsões e Brasília não consegue conseguir caminho de trabalho, surgiram cidades satélites. B. Os grandes representantes das indústrias não poderão levar as superquadras dos movimentos das cidades satélites, habitam as avenidas surgidas para ornamentar as aulas das superquadras em pequenas vilas, mantendo a privacidade popular agora. Para alojar novos habitantes foram construídas imensas extensões de minúsculas casinhas às margens da cidade. A realização dos cruzamentos prolongou os percursos viários destinados agora apenas a ganhar um carro. No momento em que busca falar da arquitetura, o foco da arquitetura, como também do arquiteto, saber configurar as suas formas significantes, de modo que possam enfrentar os próprios problemas. O arquiteto deve, portanto, perceber orientações sociológicas. Mas também deve saber prever ao dispor formas que correspondam às exigências dos estudiosos, a falência das hipóteses e a porta de erro nas suas investigações. Cumpre, em todo caso, saber que a sua tarefa é antecipar e atender, não promover os momentos da história. O ato de comunicar com a cultura cultural, certamente para regular as circunstâncias, não há um constituído de forma de arte.
Roberto Wagner, disponibilizei uma série de tempos para os alunos poderem tratar, não por um momento é que disse logo, calma, tratou muito, puxou claramente os temas principais. O Cristina é bastante extenso, não é? E conseguiu sintetizar aí as grandes ideias do Humberto Eco. Já agora, a recomendação é do Eco, uma figura de referência para a cultura do século XX, que tem essa ideia muito numa linha de pensamento, a psicologia, a semiótica, as instituições do pluralismo, coisas paralelas. E surgiram mais ou menos na mesma altura e isto é tudo muito simples, não é? Quando os futuroristas já começaram no início do século, bastante grandes. Mas o tempo é só bastante grande nesta altura, dos anos 60, em várias áreas, alguns dos tópicos fundamentais em que eles pegaram se tornaram extraordinariamente interessantes. Claro, teve algumas vicissitudes e, de facto, esta corrente de sinergia não teve o mesmo alcance ou a mesma reprodutibilidade. Portanto, não produziram tantas saídas e utilizações das suas propostas quanto outras que, entretanto, surgiram e que eram mais viradas, não tanto a. Há a lógica dos referentes, mas há a lógica das estruturas. Então, por exemplo, a linguística, o Chomsky, né, as linguagens naturais, mas depois muito aplicada à computação. É claro que é uma utilização depois muito superior a estas. É muito mais criativo, mais rico do que esta gente. De forma a que uma certa produção de larga escala neste período, anos 60, 70, 80, mas depois, né, a ideia é que não vai haver mais, né? Não vai depois vou fazer o que é. Mas há duas teses centrais que o Eco, eu não estou de acordo com o Eco em muitas das coisas que ele diz, mas há dois aspectos do Eco, sendo as duas teses que parecem significativas para o Eco. O primeiro é esta dos. Códigos. Ou seja, quando se vê qualquer coisa, está-se num processo negativo, o que pressupõe que não pode estar tudo, não está tudo impregnado na coisa. É algo externo, é que é num processo negativo, o consumidor tem um código, que por acaso não é código, são números códigos para referir bem ter o seu código. É claro que isto depois é condensado em visões culturais, etc. Portanto, não é cada um tem o seu código. Embora também seja, não é? Também tem que ter isso. Cada um tem o seu código. É, aqui em vez de tratar grupos de códigos. O objeto pode ser lido de uma maneira e é lido de lá nos dois é muito importante. Portanto, este é um aspecto que é relevantíssimo para o arquitetura porque pressupõe que não há. Uma beleza intrínseca, mas há uma beleza aprendida, por exemplo. Há uma beleza dentro de um código que é específico da época. E quando haja códigos que transitam da época para a época. E, portanto, isto coloca questões ao arquiteto, no caso concreto, que está a produzir para algo. Portanto, isto de haver. Algo externo na arquitetura, portanto, não é só. Eu ia usar os termos de educação e comunicação, mas eu uso-os de maneira diferente do Eco. Portanto, não é só algo na produção. Portanto, a produção artística não é só formal, mas tem que ser ajustada à leitura que depois vai ser feita pela sociedade. É sempre funcional, mesmo que o funcional seja, enfim, destaca bem as funções primeiras e as funções segundas, coisa que eu também não estou de acordo, mas claramente destaca é que há umas funções cínicas, culturais,
que há algo que a arquitetura pode transmitir e que não são ele não faz distinção, não faz distinção que sejam os funcionais, são todos os funcionais, embora ele distingue entre as funções primeiras. Este é um aspecto. O outro, como parece contraditório com este, mas não é, é que todas essas hipóteses de leitura têm que estar impregnadas no objeto artístico. Ou seja, há uma diferença fundamental entre a forma de um objeto artístico e a forma de um objeto poético. Portanto, para ser uma literatura, não é propriamente da arquitetura, mas de outras artes, principalmente a literatura, é, portanto, a forma literária erudita, artística, utiliza tropos linguísticos, portanto, formas linguísticas que são substancialmente diferentes da nossa linguagem. Portanto, ele estuda, e é um livro, portanto, todos os estruturalistas estudam precisamente quais são as formas, como é que o artista consegue criar essas, quais são essas formas linguísticas eruditas, não é, que fazem com que o objeto artístico tenha claramente um caráter diferente do objeto artístico. Portanto, este é um outro ponto central, não é, que, enfim, a tendência que eu disse no início do. Claramente, o eco é tudo ecoísta. Portanto, a leitura de uma obra artística é sempre uma leitura intelectual. E aquilo que o artista põe na arte é sempre códigos para leituras intelectualizadas da obra de arte. Portanto, são estes dois tópicos fundamentais que os estruturalistas se envolvem, etc. O Alberto, finalmente conhecido. Há muitas figuras nesta arte. Vou tentar. Eu queria citar. Nós há duas ou três oportunidades, a propósito daquela brincadeira do superlativo e do coletivo, além de um objeto máximo do Foster para desenhados. E foram passados de lá, também isto aos alunos, o feedback que as pessoas lá nos enganos têm do projeto, que é um projeto, como vocês sabem, cheio de boas intenções, ao nível da sustentabilidade, cheio de estratégias de carbono zero, etc. O facto é que aquela cidade, o projeto do Fossa, está a ter uma grande dificuldade de aceitação por parte da população dos imigrantes árabes unidos. E, na minha opinião, e foi isto que tivemos a discutir na aula na altura, foi a questão cultural que estava para procurar da leitura que apresentava o projeto. A população dos imigrantes árabes unidos é uma população que está numa espécie de transição cultural, que é está a dominar no contexto de valores culturais mínimos do século, que está a adotar um conjunto muito diversificado de práticas. Essencialmente urbano, que conseguia ocidentalizar mais quintos de coisas que fizeram. E a população tem dirigido de uma forma transversal, desde os mais engenheirados até os mais normais. Porquê? Porque entendem que o modo de viver, o modo de usar os espaços que a cidade está de supor, eles não os querem adotar. Nomeadamente o facto de, por exemplo, não haver transporte público privado, não haver uma série de relações que estão hoje transporte individual privado, transporte automóvel, transporte individual privado, o Fossa tem os carros elétricos muito fresh, as coisas muito disputadas, e a população sim públicos. E aquilo que está sempre mal encarado pela população, porque há um conjunto de valores culturais que não estão presentes no projeto. Os meus pés ficaram já. Exatamente. Eu tenho um exemplo de visão, para almoçar, e deixa o automóvel de 20 litros ligado durante as 2 horas para o almoço, para quando saem do restaurante, o ar-condicionado do automóvel está ligado e o carro.
lugar está vestido. Portanto, o combustível lá é mais barato que água, portanto, é uma coisa que eu nunca sei o que se fazer. Quando alguém nos diz que é prejudicial para o ambiente, eles dizem que nós andamos a prejudicar o ambiente até agora, porque agora os produtos deles não têm direito. Portanto, não sabem, é que nem sequer sabem que pergunta é. Portanto, o projeto de Fórum, na realidade, está a ser ocupado por estrangeiros. Estrangeiros que, de qualquer tipo, têm negócios ou têm que estar nos imigrados, que são os únicos que estão mais a aderir àquilo, pelo resto da população, que não se contratar, que não se o nosso nem quer controlar, nem quer controlar. Aliás, é tudo bem de um tipo de construção que não está a ter, porque o tipo é ser tão grande que não há motivo para que o bem de venda. Isto serve de forma quase estrutural, serve para enquadrar um pouco esta questão dos valores e da leitura que eu estava a dizer há pouco, que eu queria chegar aqui a este aspecto, que é da questão da simplificação, do simplificado da leitura, que se faz às vezes um projeto com boas intenções, mas na realidade depois acaba por não alterar ali os denominadores comuns entre o que está a ser proposto e a maneira como está a ser percepcionado. Para ser criado, os modos de uso e de proteção são adquiridos. Mas que era um poeta modernista. Portanto,
há aqui duas linhas, duas chaves para as quais nós podemos perceber o sentido que a obra incorpora em si própria. Mas estabelecem claramente um conflito entre uma coisa. Eu não sei mais ou menos a mesma coisa aqui no Forja, quando ele diz: eu estou aqui a fazer a cidade do futuro, os gajos do presente não querem viver nela. Claro! É evidente. Mas logo se esses gajos do futuro querem viver nela. Não é que seja possível dois de um futuro. Pois, ou antes. Não é? E eu penso que o problema de Brasília, que foi ali levantado, é mais ou menos a mesma coisa outra vez. Coloca-se muitas vezes em cima da mesa, às vezes o caso acho que o erro é um bocado nato na sua capacidade analítica sobre a especificidade da arte. Acho que é um bocadinho certo. O concepto muito da arquitetura, a arquitetura secular, é de facto, tem um conjunto de culturas para ele, que eu gosto de dizer, da mesa do arte, que é o que condiciona realmente a vida, não é normal, a literatura. Dá-nos ideias, a em cima das ideias, a nos mete um outro nível de cultura mais primário, que é se nós temos uma parede, que vai nos unir, portanto, que este à volta da parede, como se chama o autor. E na literatura, o que está para nos dar todos. Uma vez a arquitetura, e é natural, mas eu acho que ele percebe de maneira alguma. Por exemplo, quando é aquela questão da linguagem aberta, que é uma coisa que ele está sistematicamente à procura do artista, ele faz um estudo científico sobre como é que funciona a linguagem da arte e depois, em cima desse estudo científico, faz propostas ideológicas sobre como é que a arte é. Tudo bem, é naturalíssimo, não é? O gajo só quer quando quer conhecer, mas depois propor uma coisa mais ação. Geralmente é assim, o ser humano quer conhecer para poder agir melhor. E não é, não acho todo mal. Acho que é muito óbvio que tem que ser fácil, estuda-se para se conhecer e depois conhecimento. E as propostas ideológicas da legislação que o EC propõe, anunciam à volta de manter a obra aberta, de valorizar os vários significados que chamam-se de a polissemia, etc. Portanto, anda sempre a. Valoriza muito isso, como penso eu que ele acha que isso é um critério de democracia na obra. E a Brasília, ele olha para aquela coisa de Brasília e diz que é bastante aberto, tem umas ou aquelas formas abstratas, não transmite imediatamente as funções que lá se passam. Ora, para qualquer arquiteto, que é o mínimo de noção histórica, daquilo que é um edifício para um artista, um parlamento. Quando se olha para o Palácio Brasileiro, é um que eu conheço de todos, que mais parece o Parlamento visto de fora. A lista automaticamente tem os edifícios do escritório jornalístico, administrativo, e tem duas câmaras. E diz que ainda se olha isto tem duas câmaras. Quando eu olho para o Parlamento Português, só vejo uma comunidade grega. Quando eu olho para o Congresso Americano, tem uma cúpula, portanto, que indica que há a cúpula indica que há um espaço por baixo, à partida, portanto, diria que há uma câmara. Mas o Congresso Americano tem duas câmaras, está o Senado. Portanto, o de Brasília é extraordinariamente, é uma pesquisa que eu lhe deixo fazer, não é da obra aberta, é o contrário. Ele está a tentar que haja uma percepção imediata por parte do fruidor de que está ali um edifício parlamentar, porque ele diz como é que o edifício parlamentar funciona, como é que funciona. Aquele edifício mostra o sistema de parlamentar brasileiro, com as duas câmaras, e até que há as dúvidas do significado, do que é virado exatamente para o Senado, ou que é aberto para fora, porque é um Congresso, portanto, uma é introspectiva e outra é mais ligada ao exterior, etc. Mas ele tem três discursos todos. Portanto, ele está a fazer uma obra, aberta, embora seja lido uma obra aberta por um texto que não tem a capacidade. Ser intelectualizado da forma arquitetónica como um arquiteto tem. Portanto, eu penso que há uma grande complexidade na forma como os vários níveis de leitura funcionam e as várias limitações são incorporadas pelos vários fruidores, ao nível individual, ao nível social e eventualmente ao nível
natural, até pedir que haja coisas que são comuns para todos os seres humanos, que são iguais para a lei da natureza, tanto de Deus assim como de Deus. Eu penso que esta é a grande complexidade. E eu queria dar uma outra coisa para isto, agora para o meu grau de gente. Obrigado. Obrigado. Ah, é só muito. Agora. Não é que o meu amigo Maia achava que era mais democrático do que era o obra, precisamente por não ser uma obra mesmo. Sim. Não era para ser aberto, isso é que era democrático.